Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre essas duas palavras, êxitos e fracassos. Então, o fracasso ajuda a gerar os êxitos. E jamais desanimemos diante do serviço do bem. É importante valorizarmos tanto a escassez como a abundância, tanto o erro como o acerto. Porque sempre é possível aprender alguma coisa em qualquer situação. Quando doamos a nossa boa vontade e a nossa melhor intenção e fracassamos, devemos nos perguntar: o que é que a vida quer nos ensinar? O verdadeiro insucesso está em não tirarmos o devido proveito dos fatos importantes ao nosso desenvolvimento espiritual. Então, êxito e derrota são como duas bandejas que contêm matérias-primas diferentes, mas que nos conduzem ao mesmo legado sublime que é o aprendizado. Porém, nós ainda, precipitados que somos, muitas vezes vemos na primeira bandeja o manjar maravilhoso da vitória e na segunda bandeja experimentamos o alimento insalubre da derrota. Quando deveríamos ver o erro como uma grande oportunidade de aprendizado. Eles nos propiciam ocasiões importantes para o nosso crescimento interior. Então, quando todos nós nos encontrarmos ajustados ao entendimento das leis divinas, passaremos a dar igual importância aos acertos e desacertos e usá-los em benefícios de nós mesmos. Então, diante das crises e desajustes, exaltemos os aspectos positivos. Diante de quaisquer desafios ou reveses, demonstremos um sorriso de esperança e sigamos em frente, contando com as bênçãos que vêm do alto. Na presença da tempestade e aflições e de ventanias, trabalhemos servindo sempre, porque em todo tempo ou em qualquer situação, a atitude certa é a positividade, que é a habilidade de extrair o bem do aparente mal, e gera em nós excelentes substâncias que nos energizará diante da vida. Então, que nós possamos refletir sobre isso e entendermos que ainda nesse estágio evolutivo que nós nos encontramos, nós erramos muito mais do que acertamos, né? Mas se nós também observarmos, nós vamos perceber que nós aprendemos também muito mais com os erros do que com os acertos, porque é eles que nos mantêm firme a esse caminho que nos leva, né, ao aperfeiçoamento moral, ao autoconhecimento e que nos conduzem a Deus. Então, que nós possamos refletir sobre isso e agradecermos sempre a Deus por tudo que chegarmos até nós, tanto os erros, né, os desacertos, como as vitórias, sempre agradecendo pela oportunidade do aprendizado. E assim nós vamos encerrando a nossa reflexão de hoje. Um beijinho no coração de cada um. Amo vocês. Fiquem com Deus. Até a próxima, se Deus